Bom, tô aqui debaixo de uma caverna. Dá pra vocês perceberem, ó. O lugar é lindo. Olha só, fundo azulzinho, tem umas tartaruguinhas, uns peixinhos aqui embaixo. Só que água é muito gelada, não tive coragem de mergulhar ainda não. Vou pensar se vou mergulhar ou não. E aí aproveitei para gravar um pouquinho, para conversar com vocês, falar de energia. O quanto está sendo bem interessante para mim essa experiência aqui no México, porque eu estou conseguindo realmente vivenciar a experiência, né? Em termos de diferença de frequência, diferença de energia. Então, porque na teoria é uma coisa, na prática é que é interessante, né? Então eu acho assim que eu posso passar para vocês. A gente realmente percebe aonde a gente está, como aqui a gente está junto da natureza, cada local é diferente. O México é um país que teve uma cultura, uma civilização bem antiga, aonde alguns povos eram bem mais agressivos, né, mais violentos, outros nem tanto. Então isso é legal, porque conforme a gente vai passando, a gente vai percebendo. Eu acho que estar aqui, tem pessoal aqui mergulhando, dá pra vocês perceberem. Eu acho que estar aqui era importante para essa fase agora, para esse trabalho que eu tô iniciando, já que eu vou mexer com energia, eu vou estar mais próxima das pessoas também, né? O trabalho que eu estou fazendo presencial. Era preciso eu identificar isso, eu passar por essa experiência para aprender a identificar com que tipo de energia eu vou estar lidando. Eu acho que nada por acaso, né? Eu ter vindo aqui, eu ter sido trazida até aqui, era necessário para realmente me trazer mais esse conhecimento. Senti muito a aproximação da ancestralidade, né? Talvez desses espíritos que me trouxeram até aqui para me ensinar bastante coisa e aprender realmente na prática, porque muita coisa a gente aprende na teoria, mas não adianta. Então era importante mesmo que eu vivenciasse tudo isso aqui, tá perto. E é assim, não tem como, essas coisas a gente não tem como ensinar, né? A gente tem que estar no local para sentir. E eu percebo que foi isso que aconteceu comigo. A espiritualidade, aqueles meus companheiros espirituais me trouxeram até esse local mágico, aonde eu poderia experimentar os diversos tipos de frequência energética para poder identificar. É o que eu posso falar para vocês, né? Porque até pelas experiências que eu tive em termos de projeção astral, que eu saí em dimensões diferentes e convivi com espíritos que estavam vibrando em frequência diferente também. Então, tudo muito enriquecedor. Era necessário, eu cada vez me sinto mais abençoada, né? Eu só quero ser cada vez mais digna da confiança que eles estão depositando no trabalho, e eu poder ajudar mais pessoas através do conhecimento que eles estão me passando. Né? E tem coisas que não adianta mesmo a gente falar. Você pode ler nos livros, o pessoal pode falar, como eu estou falando para vocês, eu estou tentando passar, mas eu gostaria muito que todos vocês tivessem a oportunidade de estar aqui, de poder vivenciar isso, de poder sentir, né? Porque só sentindo, não tem mesmo palavras para descrever. Né? Quando você está lidando com coisas que a gente desconhece, com forças que a gente desconhece, com energia mesmo, né? Com matéria que a gente ainda não tem como você descrever. Né? Bom, só mais um videozinho rapidinho. Eu queria dividir com vocês a beleza desse lugar, ó. Queria que todos pudessem vir também, vivenciar, passar por essa experiência de passar por diversos campos energéticos diferentes. Eu estou sendo só muito grata por essa experiência e dividindo o máximo com vocês, ok? Mais uma vez, obrigada. Fiquem com a luz.